Você já me vendeu uma arma, não é? Já vendi. E o que temos aqui? Uma Eli Whitney Captain Ball, da era da Guerra Civil. Uma Eli Whitney, né? Nessa você tem que colocar a pólvora, a bola e pá, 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 pá. E vai pra próxima. Meu Deus, demorava 5 minutos pra carregar. Mas você tinha 6 tiros. A maioria das pessoas tinha que ter 6 pistolas. Só acho que com 6 pistolas no cinto pode rolar um acidente. Eu vim até a loja de penhores hoje vender minha pistola Eli Whitney da Guerra Civil. Espero conseguir 7.500, porque a pistola está em ótimo estado e eu acho que é rara. E eu acho que é interessante que tenha sido feita por Eli Whitney. Suponho que tenha sido feita em 1958. Achei que era de 1870. Legal, provavelmente foi usada na Guerra Civil, porque é bem parecida com uma Colt. Acho que chamaram de Marinha porque as calibre 36 durante a Guerra Civil eram chamadas de Marinha, mas nem todas eram vendidas para a Marinha. Era um negócio muito estranho. Acho que é um 38. Acha que é um 38? É, Mas eles não faziam 38. entendi. Não, eu sei que a Eli Whitney fazia 36 e 44. E esses eram os calibres padrão da Guerra Civil. A Whitney fez muitas armas durante a Guerra Civil. Essa arma deve ter sido usada por um soldado em batalha durante a guerra. E isso é muito legal. Ela parece estar até em bom estado, mas o cilindro parece que foi colado, sei lá. Uma das coisas que estou vendo aqui é que o cabo não parece estar encaixado direito. Então, esse cabo talvez tenha sido tirado de uma Colt e colocado aqui. Sinceramente, eu nunca tive uma dessas, porque não se vê muitas delas. Isso quer dizer que elas devem valer mais, porque não existem Mais? muitas delas. Para dizer a verdade, eu não sei. É. Então, o que quer fazer com ela? Eu gostaria de vendê-las, se conseguirmos chegar a um Tá bom legal. preço. E quanto você quer por ela? Eu tava pensando em 7.500. Tá legal. Talvez a gente possa... Vou ligar pro meu amigo Sean. Ele vai saber tudo sobre ela e poderá me dizer quanto elas valem. Tá Beleza. legal? Eu já volto. Ele disse que naquele ano só fizeram calibre 36, mas eu realmente acho que é uma 38 e quero ver se o especialista vai dizer isso também. Um cara veio com um autêntico revólver Eli Whitney da Guerra Civil. Mas eu tenho várias dúvidas. Oi! Tudo bem? Então chamei meu amigo Sean, porque eu preciso de ajuda com isso. Posso? Claro. É bem legal, eu sei pouco sobre elas. Eu nunca tive uma na loja. Suponho que ela seja da Guerra Civil, porque parece que eles tentaram copiar uma Colt. Com certeza é uma Whitney. E essa aqui é considerada a versão da Marinha. Ela foi feita de meados de 1850 até o começo de 1860. Legal. Especificamente para a Guerra Civil. Mas e aí, o que te preocupa mais? Olha, pra começar, tem o cabo. O cabo parece que não encaixa direito. O fato dos cabos não encaixarem, na verdade, é bastante comum, porque a madeira encolhe com o tempo. Mas esse aqui tá achatado na parte de baixo. Então, ou alguém lixou o original, ou eles foram substituídos. Aham. Infelizmente, o cabo afeta o valor. Mas a condição do acabamento original é aceitável. O cilindro parece muito azul, como se alguém tivesse colado aí. Tá legal. A boa notícia é que eu tô vendo um acabamento original. Então, o cilindro parece ser original da arma. Ótimo. Sempre achei que fosse um calibre 38, mas ele disse que só fizeram calibre 36 e então não poderia ser calibre 38 mesmo. É correto. No entanto, como essa arma aqui foi disparada diversas vezes, o diâmetro interno do tambor pode aumentar. Eu tenho um instrumento aqui e eu posso te dizer que com certeza tem mais de 36. Eu acho que o cano foi cortado para poder aumentar a vida útil da arma. E agora, a grande pergunta: E quanto vale? quanto vale? Olha, por causa do cabo e do estado dela em geral, alguma coisa em torno de 1.100 e 1.400. Esse é o preço de venda dela.
Legal, então eu sei que é bem mais rara do que as Colts. Elas são, sim, mas só porque ela é rara não quer dizer Sim, que ela eu sei. vai necessariamente valer mais. Tem mais a ver com a popularidade e o interesse. Legal. Beleza? Cara, você é o melhor. Valeu. Te agradeço. Sem problemas. Se o Rick comprar essa arma, ele não vai ter problema nenhum para vendê-la, porque a guerra civil, em geral, é um tema bem popular e tem muita gente por aí que coleciona esse tipo de coisa. Ela é ótima, ela tem história e eu dou $700 por ela. 1.100? Não, eu vou vender por 1.100. Vai ser um pouco mais difícil de vender porque as pessoas procuram mais as Colts. Entendi, Mas você tá a Eli certo. Whitney é uma ótima venda. Dou $800. Menos de 300. 850. Dou 825. 825? 825. Legal, te encontro ali na frente para Tá. fazer o recibo. Obrigado. Claro que eu queria mais, mas foi um negócio justo. Eu já sabia que era um calibre 38, mas não me importa o que ele acha.